Juro, por minha honra, desempenhar fielmente as funções em que fico investido e defender, cumprir e fazer cumprir a Constituição da República Portuguesa. Toda a gente sabe quem pratica um crime económico que não tem problema praticamente sério. Quando o processo entra na fase judicial, praticamente eterniza-se. Aqueles que chegam sem nada e saem com tudo, sem nenhum dever de demonstrar aquilo que o fazem e porque o fazem, dizendo que isso colocaria em causa a presunção de inocência. Só que o Chega é que não há grande conversa a manter. O quadro legislativo fora do Código Penal é de tal forma variado e as fontes de direito são de tal forma dispersas que possibilitam toda a espécie de defesas, legitimamente, com todos os altos apoios necessários a tornar o processo infindável no meio da gritaria. Queremos um processo rápido e julgamento em o mais rápido possível. Mas todos aqueles que pedem o julgamento no tempo mais rápido possível utilizam os mecanismos processuais para atrasar esse julgamento. Juro, por minha honra, defender, cumprir e fazer cumprir a Constituição da República Portuguesa. Pois, foi tarde demais. Marcelo acabou por bater. Sempre roubei, sempre, desde que me lembro que eu roubo. Sempre fui bom a roubar, gostava de roubar. Via as pessoas com coisas e pensava assim, mas porquê é que essa gente pode ter coisas e eu não posso ter coisas? E pimba, roubava-os. Gratidão à sua competência, à sua excelência, à sua qualidade, à capacidade de adaptação a este tempo que vivemos, àquilo que soube criar de ambiente social nesta casa e aquilo que está a fazer a favor do país. Hey, tira, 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 tira uma foto comigo, baby, tira, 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 quero uma foto contigo, crazy. The President of Portugal, Your Majesty. Good morning. Good morning, Majesty. Well, it's very nice to see you. Very glad to see you. A manner for us and for Portugal. Oh, that's very kind. Pois gosto de fazer ondas. Comecei por fazer carreirinhas nas ondas e depois fiz mais do que isso. Fiz pouco surf, algumas fiz muito bodyboard, com uma prancha, gostava de fazer ondas. E portanto, olha, faz-me falta ao mar, assim como para outras pessoas faz falta, sei lá o quê, andar a cavalo. Estou no cavalo, para aí, eu dou no cavalo, então deixem-me cá ver. Estou no cavalo pelo menos há 20 anos, sim senhora. Porquê é que tu gostas da lua, ou gostas do sol, gostas de um clube, gostas de uma cor, porquê? Basicamente gosto de tudo no cavalo. Gosto da cor do cavalo, gosto do cheiro do cavalo, gosto do método de preparar o cavalo para a seringa, com a colher e com o limão, faz-me lembrar um bocado de culinária. Gosto também do garrote, gosto das pessoas que vendem cavalo. Isto muda com o tempo, nós temos a noção de que há muita gente que vive com dificuldade, muita dificuldade. Ajude-me, seja a mãe que eu nunca tive. Adote-me, estou tão mal, ai, estou tão mal, estou muito mal, ajude-me. Estava a brincar, não estou assim tão mal, mas estou com tantas dores. Olha, não me ajuda com qualquer coisa. Não tenho... Ai, também está a pedir, isso é uma vergonha, aqui quem está a pedir sou eu. Não dei nada a estes senhores, que aqui quem chegou aqui primeiro para pedir fui eu, não foram vocês.